Gravando aqui, vamos pro show do Indies, preparando pro show do Indies. Indies, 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 bola pra frente ou pra trás, tanto faz. Bola pra frente, eu fico diferente. Bola pra trás, eu fico demais. Demais. Então, galera, é a primeira vez que eu tô indo pro show do Whindersson Nunes. Comecei a ver uns vídeos dele. Realmente, o cara cresceu muito. Um cara humilde, então eu espero ver um bom espetáculo. O bagulho é muito doido mesmo. Isso aqui é na fila já, ó. Já é 8h50, nossa sessão tá marcada aqui pra 9h30. 9h30, então vamos aguardar aqui um pouquinho na fila aqui. Tamo entrando, galera. Entrando no Teatro Rio Vermelho aqui. Vamos procurar nosso lugar. Eita lasqueiro. Eu acho que a minha é bem ali, ó. Rapaz, olha aqui eu começando. Tô na plateia superior. Minha D. D. D26. Vamos ver aqui. D26. 22, 23, 24, 25, 26. Já achei meu lugar aqui, galera. Ó. Pronto, só o ouro. Galera chegando. Tô bem em cima aqui, ó. Assim, já ajeitado aqui no lugar. Vim sozinho. Ô! Cadê meu amorzinho? Então estamos aqui, o pessoal ainda tá entrando ali, ó. Se ajeitando, tô na plateia superior. Agora ainda vou ser galera chegando. Tem um jeito ali, ó. Tal. E é nóis. A voz tá meio rouca ainda, mas estamos aqui esperando aí o Windows. Tá quase entrando ali, eu acho, se eu não me engano. Tá preparando ali para ele entrar. Então vamos aguardar aqui mais um pouquinho. Ele apagou as luzes ali do palco, apagou as luzes todinho aqui agora. Acho que ele vai começar aqui. Eu acho que vai começar. Deixa eu ativar aqui. Vai começar o show, galera! Vem, Lorona! Vem, Lorona! Muito obrigado. Ó, antes de começar, eu sempre falo umas coisas pra vocês. Não pode filmar, tá? Você que tá filmando, não pode filmar. Já vou parar aqui agora. Finalizando aqui o show do Whindersson Nunes. Uhul! Muito
top show, viu? Vamos agora ver, vou tentar, né? Não sei se eu vou conseguir atirar alguma foto, alguma coisa assim e tal, né? Vamos tentar, né? Tirar uma foto com o Whindersson Nunes. O bagulho é doido mesmo. Acho que não vai ter jeito de tirar a foto, não. Vou tentar aqui. Vou tentar. Vou tirar a foto aqui não, viu? Passar aqui. A gente vai tentar passar aqui. Complicado. Ali que você vê. Segurança. Todo mundo aqui tentando tirar a foto. Segurança ali e tal. A gente precisa de uma pulseira aí pra... pra tirar a foto, pra ver o vídeo. Tem essa pulseira, não. Conseguimos tirar uma foto lá, consegui tirar uma foto lá com ele lá, mas é o seguinte, não foi possível tirar pelo nosso celular. Então um rapaz aqui da Cultura do Riso tirou a foto lá e vai estar no site deles. Vou ver se eu consigo pegar lá e vai postar. Olha o tanto de gente que tá lá querendo que tentando tirar foto ainda. Olha o tanto de gente. Olha o tanto de gente querendo tirar foto do índio. Vocês estão lá tirando foto. Vocês estão tirando foto. Nós estamos aqui. Agora vamos embora para casa. Valeu! É, galerinha. Acabou o show do Whindersson Nunes. Estamos embora para casa. O cara é fera mesmo, viu? O cara... Ô, show top, viu? Top mesmo. Top da balada, viu? Um dia eu quero chegar e ser... Não vou falar igual ele, mas... Perto daquilo que ele faz ali. Mas o bicho tem talento mesmo, viu? O bicho tem talento. Absurdo. Então também pra show top, muito top. Aconselho você ir no show dele, viu? O show dele é muito engraçado, cara. São muita coisa boa, viu? É, muitas piadas, tanto da infância dele. Isso, vale a pena assistir. Cara, não tem esse que não ri. Eu tô meio gripado, a voz tá meio... Deixa eu ligar aqui a luz aqui. Pra ficar de boa. É... Minha voz é meio poê, hein? O Whindersson Nunes é fé. Então fui um dos primeiros a tirar a foto lá, consegui tirar a foto sozinho com ele. Vou ver se o cara vai colocar essa foto lá, vai postar lá, vou tentar pegar a foto. Engraçado que eu cheguei e falei assim, e aí Whindersson, ele aí, cara. Aí eu fui e falei assim, ó, tem um canal no YouTube lá também, tô começando o canal, isso na hora de tirar a foto, hein. Tem um canal do DGS lá, depois você dá uma olhada lá. Aí ele foi e falou assim, canal, qual que é o nome? Canal DGS. Aí ele foi, não sei se guardou na memória, não sei, eu acho que ele não vai nem olhar isso aí. Mas foi da hora que ele interessou, pelo menos interessou. Falou assim, qual que é o nome e tal. Aí eu falei, canal do DGS. Ah, canal do DGS. Canal do DGS. Falou duas vezes, não sei se ele vai conseguir memorizar. Batalha aí, sem ter dinheiro aí. Agora é na fé aí mesmo que trabalhar pra pagar isso que eu consegui pra ir nesse show. Próximo que eu tiver aqui, vou trazer minha esposa. Vai vir também. Talvez, bicho, o cara é fera mesmo. Ele é diferenciado, ele é top. Eu sou top, ele é mais do que top. Então é isso, galera, foi o vídeo. Espero que você tenha gostado, deixe seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho para ter as notificações. Se você tá no Facebook, onde que eu coloquei lá, vídeo novo, curte lá, marque seus amigos. Se você tá no Twitter lá, dá um RT pra galera conhecer o canal também. Vai retweetando seus amigos, vai vendo o vídeo. No Instagram, no Snap, compartilha aí. Então é isso, galera, valeu, fui! I to the city long make I be fought you on you again. Oh, oh, oh.